Presidente JHC, eu vou sair um pouquinho aqui da teoria para a prática. Eu vou fazer uma ligação do estado do Rio de Janeiro e, em mais especial, com o município do Rio de Janeiro, com seus 6.688.000 habitantes, cidade fundada em 1565, com seus 454 anos, na qual 22% da sua população, deputado Hélio Lopes, vive em favelas. 1.333.000 pessoas vivem em favelas no município do estado do Rio de Janeiro. É a capital federal com mais favelados, mas é a capital com o segundo maior PIB, a capital que recebe o maior número de turistas e a capital que dita moda no nosso país. A cidade mais conhecida no exterior, que me desculpem as outras capitais, é o município do Rio de Janeiro. E onde eu quero chegar com a reforma da Previdência? Eu quero acreditar que a oposição, ela acredita que a reforma não é necessária por um erro crasso e não por uma maldade política, talvez por uma ingenuidade ou falta de conhecimento. A gente só vai resgatar o município do Rio de Janeiro e eu voto a favor da reforma da Previdência porque o problema mais grave da minha cidade é o habitacional. E a gente só consegue que o Estado tenha recurso se a gente tem uma austeridade fiscal. Presidente JHC, austeridade fiscal não tem contraindicação nesse momento. Eu lembro muito bem da oposição que em 1994 foi contra o Plano Real. Eu lembro muito bem da oposição que em 2001 foi contra a Lei de Responsabilidade Fiscal. E agora, mais uma vez, a oposição é contra o desenvolvimento do nosso país. Eu lembro muito bem, deputado Hélio Lopes, de uma charge que eu vi no jornal há um mês atrás, com dois mendigos debaixo da ponte, e um perguntava para o outro: você é a favor da reforma da Previdência? O outro mendigo respondeu: claro que não. Eles querem tirar os nossos direitos e as nossas conquistas sociais. Cadê as conquistas sociais dos 1.333.000 favelados do Rio de Janeiro? Essa reforma é para eles, é para os mais pobres. A gente tem que dar dignidade. Hoje, no Rio de Janeiro, no Complexo da Maré, por exemplo, as pessoas vivem em condição desumana. 1.333.000 pessoas acordam e não sabem se vão estar vivas no final do dia. Por isso que eu sou contra qualquer destaque aqui. A reforma da Previdência é para todos os brasileiros, e em especial para os 34% de autônomos desse país que vão se aposentar aos 65 anos. Pelo bem do município do Rio de Janeiro, pelo bem do estado do Rio de Janeiro, eu voto sim, sem nenhum destaque, a reforma da Previdência. A austeridade fiscal não tem contraindicação e a reforma tem que ser para todos. Todos os brasileiros têm as suas funções para melhorar a qualidade de vida do nosso país. Muito obrigado, presidente JHC.